Bem-vindo ao canal Coisas do Meyer. Eu sou o Paulo Meyer e hoje eu vou mostrar para você a construção deste banquinho aqui, com três pernas, todo feito em pinos. Vejam só, que bonito! Então agora, vamos à construção! E veja aqui mais algumas imagens do banco depois de pronto. Já sabe, se gostou do vídeo, clique em gostei, compartilhe com seus amigos e inscreva-se no canal. Um grande abraço e até o próximo vídeo!